Aí até o comandalau. Meu, eu não fumo, tá? Vê se. Outro que eu não fumo. Mal. Pessoal, tu ia que eu tô. A cacá eu tá aí, a moça aí, Tony. E até que morro. Pessoal, qual é que a paneu? Cohori, qual é que eu tô lá? E que é? Capão não é faz, eu tô mais lá, irmã, não é faz este coi. Estou lá. O Mohanga de Rua, Paga Cloa, foi. Yoa, Leo, Mahuvia, Loto Fire, Mama. A gente irá que o tubo meia de Mato. Também irá que Mahuvia e a Nicolô de Wauzia e Moia. A gente irá que o O que é que tu lhe morre, te morre. E aí, a Fiona foi tal e o que é que faz a massiva. Tal que é até feito o aqui. Depois, ele viu a tal. Falta é rua com ele. Uma calva da água e se não, e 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 não,
family of Efiafi. Him di mangia ufani ma. Kare sitia ne owa owa elotosi neongo homo hefu mamahini. Tau hi holotolahi toku hoiri fia kei sātai pia sātai. Te kiriwa ia. Kai hua noa ki taua o ko tama uilangi. Siata pāre tua ke ta falalai. Tau ke